Pessoal, só para vocês verem, tá? A prateleira aqui ela é fininha, né? De 25 milímetros, tá? Mas aqui tá um saco de gesso cola fechado. Tem um aqui que já foi usado, mas tem mais da metade, tá? Tá aqui em cima. E tem um outro gesso cola aqui que também deve ter uns, sei lá, uns 5 quilos, tá? Então a gente está aqui, em cima dessa prateleira aqui, a gente está em média aí de 12 a 13 quilos. E por que que eu botei isso aqui? Para vocês verem que ele aguenta peso. E se o armário, pessoal, é um armário para você, tá? Para você, vamos supor assim, guardar roupas, né? Então você pode fazer essas prateleiras aqui tranquilamente. Se for um armário para você botar muito, muito, muito peso, aí você faz tudo de montante de 48. Ok? Mas se for para guarda-roupa, pessoal, pode fazer tranquilamente as tuas prateleiras. E lembra que esse espaço aqui é muito grande. Esse espaço aqui tá com 80, né? Uns 80 centímetros esse espaço aqui, tá? Então é uma prateleira grande. Se você fizer com 60 ou 50 ou 40, então ela vai ficar mais forte ainda, tá bom? Então é só para poder deixar esse alô aqui para vocês. Agora a gente vai colocar as portas aqui no lugar e mostrar para vocês a colocação das portas. Agora vamos plaquear a parte de cima, a parte de baixo e também as laterais para depois então fazermos as prateleiras. Pessoal, a caixa já está pronta, conforme vocês podem ver, e agora nós vamos fazer as divisões internas. É muito importante, nós já falamos isso, vamos sempre falar, que as estruturas, elas são montadas em cima de um projeto, né? Por exemplo, aqui tem um projeto, aqui tem um gaveteiro, aqui tem prateleiras, aqui tem um cabideiro, aqui tem um calceiro. Então, quando você tem uma noção do que você vai fazer, você pode estruturar para você poder receber o gaveteiro, você pode estruturar para receber o cabideiro, para receber tudo aquilo que você vai colocar dentro do teu móvel, tá? Nós poderíamos fazer essas divisões aqui, ó, essas prateleiras, nós poderíamos fazer essas divisões aqui com um montante de 48, né? Ia dar uma espessura aí de 7 centímetros e meio, né? 73 milímetros. Porém, nós vamos fazer de forma diferente, tá? Nós vamos estar utilizando cantoneiras 25-30 para fazer uma espessura mais ou menos aí de 50 milímetros. E vamos estar usando a cantoneira 14-30. Vai estar dando aí mais ou menos aí uns 25 milímetros de espessura a prateleira. Para ficar uma coisa mais delicada, um pouco mais delicada, tá bom? Então a gente vai fazer isso aqui agora. E você vai poder ver a forma que a gente vai trabalhar essas prateleiras. E depois vamos testar para ver se essas prateleiras realmente, se elas aguentam um peso ou não. Lembrando a vocês, pessoal, que guarda-roupa é lugar de guardar roupas, tá? Não é lugar de guardar ferramenta, não é lugar de guardar coisas extremamente pesadas, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer as estruturas. Agora, pessoal, nós vamos bater o nível, né, para poder começar a colocar... prender as cantoneiras, ok? Nessa prateleira nós vamos trabalhar com a cantoneira 1430, que vai dar uma espessura final de 25 milímetros, ok? Pessoal, agora a gente vai plaquear na cantoneira aqui 1430, que nós colocamos no local. Aí o que que acontece? Uma dica para você, a gente vai colocar um parafuso aqui no meio, vamos colocar um em cada ponta, tá ok? Para depois, quando for colocar a cantoneira por baixo, o parafuso ele vai estar atravessado, ele não atrapalha muito. A gente conseguir dar uma empurrada, uma forçada nele, para ele poder entrar na placa que vai entrar por baixo. Depois que a gente colocar a placa de baixo e a placa de cima, a gente vai e completa com total de parafusos, ok?
Pessoal, se a gente deixasse a prateleira assim, ó, ela vai ficar flexível, né? Ela vai ficar flexível. Só que agora aqui vai entrar a divisória do... Só que aqui agora vai entrar a divisória, né? Pra gente fazer o cabideiro de um lado, o cabideiro do outro, o gaveteiro, né? Vai entrar aqui a divisória. Então, essa divisória a gente já vai fazer com a cantoneira 2530. E a gente vai fazer essa caixinha aqui, ó. Tá? E a gente vai utilizar o perfil de teto para estar colocando na parte onde vai levar o cabideiro, onde de repente vai colocar o maleiro, tá? Colocar o cabideiro, onde vai colocar o gaveteiro, né? Onde a gente precisar, a gente pode usar o perfil de teto em pé para poder reforçar essa divisória aqui, tá bom? E ainda assim vai ficar uma divisória menor do que com o montante de 48. Pessoal, vamos unir, mais uma vez lembrando vocês que existe uma cantoneira U pronta, tá? Nós não encontramos a cantoneira U, então estamos montando aqui uma cantoneira U. Coloca aqui em cima, Alexandre. Vai colocar um parafuso em cima. Um parafuso aqui embaixo, do outro lado, né? Na outra tensão. Tá bom. Vocês podem ver que o perfil ele encaixa aqui, ó. Tá? Então eu tenho como prender ele aqui dentro. Então bora lá. Show de bola. Deixa eu plaquear, Théo. Ô, me presta mais um. Não sei se a gente botar assim. Né? Pessoal, aqui a gente estamos colocando dois perfis de teto, né? Duas canaletas aqui. Pra quê? Porque aqui a gente vai ter, na altura do 25, a gente vai ter um cabideiro, né? Então aqui já serve tanto para segurar o cabideiro como para segurar também o gaveteiro, tá ok? Então a gente vai começar, vai prender aqui, me empresta outra parte aí, Alexandre, fazendo um favor. A gente vai colocar essa parte aqui também, ó. Colocar essa parte aqui também, tá? E aí você pode ver, se preocupar também, pessoal, sempre com alinhamento, tá? Isso aqui vai dar o nosso reforço aqui necessário para a nossa prateleira aqui aguentar peso, tá bom? Então qual é o próximo passo aqui? A gente vai prender na distância certa aqui de 25, essa daqui. Vamos prender aqui na distância de 25, aqui no eixo aqui dessa divisória. E depois a gente vai plaquear um lado e plaquear o outro, tá ok? Bora lá então. Pessoal, fizemos essa prateleira aqui com a cantoneira 1430, tá? Tá firme aí, ó. E essa daqui com a cantoneira dobrada, que nem nós mostramos pra vocês.
a massa secar. Uma coisa que eu... Deixa eu falar aqui uma coisa muito importante aqui para vocês, pessoal. Pega aqui próximo aqui, pessoal. É, a câmera aqui. Aqui vocês vão notar que tem um ressalto aqui na cantoneira. É, e até assim, de repente dá para pegar bem, ó. A cantoneira furada, ela tem esse ressaltozinho aqui, justamente para quê? Para você apoiar a tua espátula aqui, e aqui não fica com massa, ó. O que essa parte aqui da cantoneira, ela fica visível, tá? Ela fica visível mesmo. E o que é que tampa ela, pessoal? O que tampa ela é a tinta. Depois, quando for pintar, a tinta vai cobrir ela, tá ok?